Muito bom dia, vencedores e vencedoras da bolsa. Tudo bem? Seja muito bem-vindo e seja muito bem-vinda a mais um comentário de abertura de mercado. Dia 31, último dia do mês de agosto em fechamento de mês. Então prepare-se aí para bastante volatilidade no dia de hoje. E aí, galera, tudo bem com vocês? Aqui tá tudo joia. Graças a Deus a galera que tá chegando aí. Bom dia, a galera do YouTube, aí os amigos e amigas, o Larissa, o Ronaldo, o Flávio. O Renilson, Elton, beleza? Rodrigo, a Marta, aqui, nosso amigo, ó, o Homem da Montanha, a Silvia, Luiz Júnior, Silvio, a Elza, Lourdes, o João, o Arildo, Geilson, toda a galera aí, bom dia para todo mundo. A galera da BTV também aqui, da Sala Fechada de Operações, bom dia para todos vocês. Daílson, Flávio, Silvio, Matheus, o Everton, a Janaína, Judevão, o Carlos, o Paulo Almeida, o Henrique, o Hélio, toda a galera aí, bom dia para todo mundo. Turma, Next está chegando, hein? Não, esse sábado, outro, evento presencial aqui em São Paulo da Escola, num teatro fechado, aqui no centro de São Paulo, uma imersão de alto nível de Bolsa de Valores que a gente vai comentar também no, no pregão de hoje, hein? Então, ó, se você ainda não adquiriu o seu ingresso, corre, porque tem uma grande chance de você ficar de fora. Baita de um evento aí de Bolsa de Valores que a gente vai fazer. Não, esse sábado, o próximo. Mas antes de falar disso, vamos falar de mercado. Né? Ontem a gente teve um dia maravilhoso aqui na, na BTV, na sala fechada de operações, com a ajuda dos facilitadores também, de Fibonacci, conseguimos, tivemos a felicidade né, de buscarmos muitos pontos no índice, no dólar. Foi maravilhoso. E hoje? O que esperar do dia de hoje? Então, eu vou compartilhar a minha telinha. Vamos dar uma olhada aí nos principais acontecimentos do cenário internacional, a dinâmica do último dia útil da Bolsa tá, do mês. E o que, que a gente precisa prestar atenção no dia de hoje? No mercado à vista, no índice, no dólar, na curva de juros e assim por diante. Bora lá? Então, eu vou compartilhar a minha telinha conforme a galera for chegando. Eu dou um bom dia para todo mundo. Então, bora lá. Seguinte, turma. O que a gente precisa sempre nos atentar? Tá? Historicamente, na bolsa, desde quando ela abriu, tá? é, o último dia útil do mês costuma serem pregões vendedores. Tá? Estatisticamente, de cada 10 pregões que tem, oito são vendedores, uma de alta e uma estável. Então, você tem 80% de chance de ser o mercado vendedor hoje. Ok? Por que isso acontece? Porque as principais instituições financeiras, os fundos, as assets, principalmente os bancos, eles costumam realizar grande parte das suas posições para colocar dinheiro no caixa e, a título de balanço né, contábil, mostrar aí aos seus cotistas, aos seus acionistas, que aquela instituição deu lucro. Então, eles fazem uma manobra aí, grande parte das vezes para colocar dinheiro em caixa, ter liquidez para começar um mês. Acelerando estatisticamente não é no Brasil e no mundo inteiro, que isso tende a acontecer. Então, preste bastante atenção aí é, nesse detalhe. Geralmente, no último dia útil da bolsa, o mercado costuma trabalhar amiguinho, ele fica aí um pouco mais estável, trabalha entre ganhos e perdas. Então, você vai presenciar que no mercado financeiro, como todas as bolsas internacionais trabalham entre ganhos e perdas, tá? Mas é muito importante que você monitore, tá? Principalmente a grade de cotação e na grande maioria das vezes essa grade ela acaba invertendo e ganhando tendência. O que, que a gente precisa prestar um pouco mais de atenção no dia de hoje? Primeiro, é importante que você sempre tenha aberto é, uma aba do invest.com com a cotação em tempo real das bolsas internacionais. Nesse exato momento, como é que está o mercado? As bolsas dos Estados Unidos, bolsa de futuros, SP e Nasdaq, elas estão oscilando bastante. Se você acorda um pouco mais cedo, você presenciou que essas bolsas estavam negativas. Há 15 minutos atrás, elas estavam positivas. E nesse exato momento, elas trabalham entre ganhos e perdas. Então, o mercado americano, a gente considera um mercado flat, ou seja, um mercado de lateralidade. Diferente das bolsas da União Europeia. As bolsas da União Europeia trabalham em tendência de queda. Porque quê? Saiu um dado agora, um pouco mais, por causa do fuso horário, né? um pouco mais cedo, que o índice de inflação na União Europeia bateu recorde, algo em torno de 9%. E aí, a partir do momento que você tem uma inflação na União Europeia alta, a Christine Lagarde, com a sua equipe econômica, que é presidente do Banco Central da União Europeia, é óbvio que vai ter que ter medidas mais é, restritivas. Então vai ter que subir a taxa de juros. E aí abre a boca de jacaré que a gente chama da bolsa, né? Juro sobe, bolsa cai. Então as bolsas da União Europeia trabalham aí com sentimento, né? é, de baixa nesse sentido. Mercado asiático também é, trabalha com esse sentimento de ganhos e perdas. Tá? Então você vai ver uma bolsa de futuros representada aqui por China Gainers trabalhando praticamente no zero a zero. Só que é muito importante que você monitore isso daqui, porque existe a possibilidade, ao longo do dia, 10, 10 e meia, 11 horas, que essa grade ganhe uma tendência definitiva. E às vezes você nem viu, a grade virou, de repente, tudo para venda. Você está pensando que ainda é o um mercado em lateralidade. Isso costuma acontecer no último dia de bolsa, tá? de mês. Então preste aí bastante atenção. Em relação ao DXY, né, que a. É um indicador que a gente utiliza aqui na bolsa, que mede a força do dólar frente às principais moedas do mundo. É natural que você vai ver um DXY trabalhando um pouco mais positivo hoje. Como hoje é dia de realização de lucros, é natural que tenha uma defesa de preço, ou seja, defesa de estratégia aí de alguns fundos, assets. Então, principalmente, eles compram um dólar, que é uma reserva de valor. É importante, né? Estável. Então você vai ver o dólar ganhando força enquanto cenário de renda variável pode ser que entre para a queda. Tá? Então monitore bastante o DXY também nesse dia em especial. Em relação ao calendário econômico, é muita atenção às volatilidades das aberturas de mercado, e principalmente agora na parte da manhã, ok? Por quê? É... 9 horas da manhã você vai ter a abertura de mercado de futuros de índice dólar, mas um pouco à frente vai ter um indicador importante, que é a variação de emprego privado nos Estados Unidos, que é a ADP. ADP é um indicador que mede única e exclusivamente quanto de emprego privado gerou nos Estados Unidos. A expectativa é que tenha criado 288 mil empregos. Ele é muito parecido com o payroll, ele não tem tanta força igual o payroll, mas ele é parecido, ok? É, e isso pode gerar bastante volatilidade no mercado de câmbio. Então, você que opera dólar, muito cuidado, ok? Então, seria interessante aguardar a abertura de mercado, 9, 95, 910, 915, ver como é que a variação de emprego vai sair. E aí, após 915 da manhã, eu acho que vai ficar mais interessante operar. Então, tem esse gap aí, de, das 9 às 915, que é um sinal de alerta. Muitas então, vezes você vai entrar numa operação, por exemplo, de compra do dólar, e aí sai a notícia 915. Se a notícia vier aí abaixo das expectativas, o dólar ele afunda, ou vice-versa. Então, tome bastante cuidado. Tá? Em relação a você que gosta de operar índice futuro, as instituições financeiras aqui do Brasil né, ficarão bastante de olho na grade de cotação hoje. Tá? Então, como é o último dia da Bolsa, eles monitoram bastante, né, principalmente os setores de banco. Os bancos costumam é, aí ser o, os holofotes do mercado financeiro. Itaú, Bradesco, Banco do Brasil e Santander costumam ser mercados mais enviesados para venda, como aquela explicação que eu dei. Então bastante olho no setor bancário hoje a partir das 10 horas da manhã. Beleza? Bom, vamos falar um pouquinho aqui da nossa bolsa brasileira e algumas operações que a gente fez aqui com a galera da BTV da sala fechada de operações também. Bom, como é que fechou o mercado internacional? Ontem, né? O mercado internacional trabalhou bastante com viés de queda, o mercado brasileiro veio junto, né? Bolsa brasileira, aqui no Candle 167, fechou negativa, no patamar de 114.430 pontos. E o que, que a gente alertou, né, é, na manhã de ontem? Se você conseguiu pegar essa esse, essa explicação, você provavelmente se deu muito bem. O que, que a gente tem aqui na nossa bolsa? Na nossa bolsa, a gente teve um pivô de alta que a gente traçou aqui, ok? Entre junho e julho, e automaticamente a gente fez uma projeção né, de Fibonacci para cima. Quando a gente faz uma projeção de Fib para cima, você pode presenciar que mais ou menos na metade de agosto, o mercado teve uma dificuldade muito grande de romper o terceiro alvo de Fibonacci, uma região aqui muito poderosa né, do índice Bovespa. Quando você presenciou que teve essa realização e a próxima movimentação não conseguiu contemplar exatamente aqui essa porrada para cima, naturalmente você pode perceber uma divergência. Ou seja, o mercado começou a fazer um topo mais baixo do que o topo anterior. A partir do momento que você faz uma leitura aqui junto com é... A movimentação com o volume financeiro, você pode perceber essa divergência, que o mercado estava subindo, mas estava subindo sem volume. Ou seja, abre aquela boca de jacaré, né, que a gente fala na bolsa. bolsa o gráfico sobe sem volume, probabilidade de queda pela frente. Então, o que, que a gente alertou no dia de ontem? Quando você colocava os indicadores aqui, né, a gente falou a possibilidade, olha, turma, o fio condutor. Será exatamente a média de nove períodos exponencial, que ele é um grande suporte de mercado. Se você perceber que o Ibov está começando a perder a média, prepare-se porque ele vai acelerar com força. E qual que é o alvo de mercado? O alvo é o fundo anterior, que exatamente o Kendall 161. Ok? E foi exatamente. Perdeu, foi exatamente lá. Quando o Ibov perde essa estrutura, perde a média de 9, ele tem, estatisticamente, 70% de chance de bater no fundo anterior, foi o que aconteceu. Por isso que o índice futuro, quando perdeu o fundo, acelerou para baixo e a gente pegou lá, tocou 100 mil pontos lá para baixo. O dólar rompeu o topo e você pegou, tocou 100 mil pontos no dólar. Ou seja, o mercado já precificado para esse sentido. Mas o que, que eu vejo aqui para o dia de hoje? Provavelmente para o mês de setembro, tá? O mercado faz um topo mais baixo que o topo anterior. E o mercado, esse candle aqui, 161, ele é um pivô de baixa dentro da análise técnica. Então, é, se representa mais ou menos isso aqui, ó, como se isso aqui fosse um pivô de baixa. Se eu for transpor isso daqui, é como se isso daqui fosse uma onda de correção. Então, o que, que precisa prestar muita atenção no dia de hoje? Se você perceber... Que se no dia de hoje o mercado abrir e começar a trabalhar abaixo do candle 161, prepare-se, porque o índice Povespa tem grandes chances de fazer uma bela correção aí para os próximos dias. Então, o que, que você faz? Você sai aqui de cima do candle 164 com Fibonacci, coloca na mínima do candle 161 e traça alvo de Fibo para baixo. Então, o que, que isso significa? Se o Ibov perder fundo anterior, você vai ter um primeiro, segundo e terceiro alvo. E eu acho, eu acho que o Ibov vai bater aqui, nos 102.815 pontos. Não hoje, tá? Eu acho que é ao longo aí dos primeiros dias de setembro. Por quê? É muito natural, você e precisa, tá? Deixar claro, precisa ter essa correção. O Índice Bovespa, entre julho e agosto, fez uma linha de tendência de alta muito grande. Ele ainda não fez uma onda de correção. Então, você só teve uma onda de impulsão. Se você estuda um pouco de análise técnica, você sabe que em 1938 teve um camarada chamado Elliot que ele falou que o mercado anda por ondas de impulsão e correção de mercado. Então, até então, a gente só tem uma onda de impulsão. Precisa ter a onda de correção. Para o mercado voltar a subir, aí outubro, novembro, dezembro, janeiro e assim por diante. Então, não se desespere da, se a bolsa cair, tudo bem? A gente já fez de vezes isso, a gente falou exatamente aqui em maio e junho que a bolsa ia cair, a gente falou exatamente aqui ó, em março e abril que a bolsa ia cair, e não se desespere, ok? Mas isso é ruim, Marquinha? Depende do ponto de vista que você olha. Eu acho maravilhoso. Por quê? Se você gosta de operar vendido no índice, você vai encontrar boas operações para arrastar Trade, comprar do dólar será maravilhoso. Se você que gosta de operar opções, útil de mercado vai ser incrível. Se você que gosta de trabalhar call spread dólar vai ser maravilhoso. Se você que gosta de operar curva de juros, então depende muito da ótica, do ponto de vista que você vê. Agora, para uma questão de investidores, né? Pô, tem ação daquela empresa, tem ação daquela, tem ação daquela, prepare-se para uma realização forte aí. Tem muitas empresas na Bolsa que estão bastante esticadas. Petrobras está muito esticada, Banco do Brasil está muito esticado, Bradesco está muito esticado, Itaú está muito esticado, vale correção de mercado. Então, se o IBOV perde fundo, prepare-se aí para as principais blue chips da Bolsa acelerarem para baixo, ok? É, em relação ao mercado de índice futuro aqui na, no dia de ontem, né, um mercado maravilhoso de operar, diga-se de passagem. Ontem, dentro da BTV, a gente aguardou, cara, a gente aguardou até umas 10h20 da manhã, a gente não fez nada no mercado de índice futuro, tá? Mercado de índice futuro, no gráfico de cinco minutos, ele abriu, né, próximo da região de fechamento em leve alta, e o gráfico extremamente. É, esquisito, né, a gente ontem, quando a gente traçou essa linha de tendência de baixa, essa onda de impulsão do dia anterior, a gente já percebeu, né, quando traçamos aqui, que o mercado ele amanheceu no, na retração de FIBO. Então, quando o mercado ele amanhece em retração de FIBO, nessa faixa aqui de congestão de preço, a gente não tem o hábito de fazer nada. Então a gente alertou a galera, falou, galera, ó, graficamente, Está feio, a gente vai ter que aguardar. A gente não vai abrir nenhuma posição aqui. Eu acho que está um pouco perigoso de operar. Tá? Vamos aguardar um pouquinho, vamos aguardar a grade de cotação abrir às 10 horas da manhã, para o mercado dar um sinal, né? dar, um, dar um gatilho para a gente. E aí, naturalmente, a gente começou a perceber né, algumas posições interessantes, né, que foram exatamente essas daqui. O mercado estava trabalhando dentro de uma linha de tendência. Né, então, a gente está falando, ó, galera, se a gente for fazer alguma coisa, talvez a gente faça se o mercado perder né, essa linha de tendência aqui. E se, principalmente, o mercado perder o do 17, ou seja, que é o fundo anterior. Se o mercado perde fundo anterior, perde a linha de tendência, tem uma grande probabilidade dele atingir alvos de FIBA. Então, quando a gente colocou para quem tem o facilitador de Fibonacci, né, que mede aí os alvos de fibro, você clica aqui embaixo em Fibonacci, o próprio Fibo já estava cantando essa bola: falou, ó, se o mercado perder fundo, você vai ter um primeiro, segundo e terceiro alvo de fibro para você buscar lá na parte de baixo. E aí começou a brincadeira, né, no bom sentido, obviamente. Algumas pessoas entraram no próprio rompimento de mercado, ou seja, perdendo essa estrutura. Alguns participantes já entraram vendidos e vendidas no próprio rompimento, ou seja, venda da mínima e stop na máxima, buscando um primeiro, segundo e terceiro alvo, ou seja, buscando movimentações de 380, 600 até 1.045 pontos. Outros participantes operaram, optaram também, né, co colocar aqui exatamente diminuir um pouco o tempo gráfico para os dois minutos, ou seja, jogar um tempo gráfico menor. Para quê? Para que se tomasse stop seria seriam é, stops mais baratos. Teve pessoas que entraram, né, pelo gráfico de dois minutos na perda dessa estrutura aqui também, porque o stop era mais interessante, né, versus os riscos e conseguiram Conduzir a operação até alvos, conduzindo o trade, principalmente pela média de nove períodos exponencial, enquanto não perdia a média de nove conduzindo né, a operação. Teve a possibilidade de um retorno do pullback aqui de mercado, retorno da média de nove fazendo a operação. Com o professor Jean Dariush, você teve também o estresse da 20 nos dois minutos, ou seja, batendo na média de 20 períodos aritmética, o Kendo fechando abaixo dessa movimentação e conduzindo novos alvos de FIBO, ou seja, uma felicidade grande. né? As principais operações foram feitas aí na parte da manhã, ou seja, mostrando né, essa movimentação de queda de mercado. E aí na parte da tarde o mercado basicamente ficou parado, né? justamente não tinha mais o que fazer, grande parte do mercado financeiro acabou fazendo né? é, a, a movimentação na parte da manhã. O índice futuro fechou aqui no patamar de 111.685 pontos. Tá? Então a gente teve a felicidade de buscarmos aí uma pontuação interessante na parte da manhã. Em relação ao mercado de dólar, né, o que, que aconteceu com o mercado de dólar? Deixa eu tirar essas médias aqui para não te confundir. Bora lá. Em relação ao mercado de dólar, a gente estava muito de olho se o dólar teria condições de perder o fundo anterior. Porque se o dólar perdesse o fundo anterior, ele iria acelerar com muita força para baixo. Então a gente marcou aqui a mínima do Candle 72, que era justamente o fundo anterior. O mercado já abriu. Nesse fundo, ou seja, com uma dificuldade né, muito grande é, de romper essa estrutura. O candle de número 3 deu uma falsa ilusão de rompimento, por isso que é muito importante você prestar é, bastante atenção né, é, nos detalhes. Quando o mercado, é, o candle 3, ele faz a barra vermelha, qual que é o detalhe? Ele não fecha abaixo da mínima do dia e ele também não fecha Abaixo do quem do 72. Então pode dar uma falsa ilusão que é um rompimento para baixo. você tem que tomar muito cuidado aqui. Então é sempre importante né, que você tenha, perceba exatamente se o mercado consegue fechar abaixo do fundo e principalmente abaixo do fundo anterior. Porque se você não tem essa confirmação, o que, que acaba acontecendo? Exatamente essa, essa formação é, aqui na parte superior. Então, o que, que o mercado acabou desenhando? A gente precisava de confirmações para entrar comprado ou comprada no mercado de dólar. Então, o que, que o dólar acabou fazendo? Aguardando um pivô de alta, ou seja, se você for transpor isso daqui, ó, como se fosse isso daqui, você marca a máxima desse candle, ok? E aguarda né, a confirmação desse gatilho. Ou seja, se o mercado trabalhar acima do topo anterior. É natural que ele possa desenvolver uma movimentação de alta, é, mas ele pode desenvolver até onde, né? Você coloca aqui. Para quem tem o facilitador de, de dólar, você coloca o facilitador de dólar aqui. Então, o que, que você saberia, se você quisesse fazer algum tipo de operação, seja no gráfico de cinco minutos ou seja no gráfico de dois minutos, permitiria você traçar e conduzir até um primeiro? Segundo e terceiro alvo de FIBO. O mercado rompeu o terceiro alvo, rompeu o terceiro alvo e você não segura mais o dólar. Mas na parte da manhã, falando aí até o meio-dia, você conseguiria conduzir aí muito bem a operação. Como a média de 200 aqui estava bem na cara de todo mundo, né? Você já estava bem aqui no, em cima, né? O que eu tenho o hábito de fazer? Né, diminuir o tempo gráfico, ou seja, sempre jogando um tempo gráfico menor, porque você tem uma confirmação a menos, né? O certo é você ter aí é, uma média sempre favorável né, à sua movimentação. Então você diminui um pouco o tempo gráfico, no caso para dois minutos, para pegar né, stops mais baratos e retornos mais interessantes. Então, naquela ocasião, você teve né, é, o rompimento dessa estrutura. Teve um retorno pela média de 2 minutos aqui. Para quem protegeu a operação, colocou num 0 a 0, saiu no 0 a 0, ou seja, porque ficou batendo 2, 4, 6, 8 minutos. Para quem deixou o stop posicionado um pouco abaixo não, me não mexeu, teve a felicidade de pegar aí uma movimentação até alvos de FIBO, algo em torno de 20, 22 pontos na movimentação. Mas entre operar índice e operar dólar, eu fiquei um pouquinho mais com o time. Índice, que eu achei graficamente uma confirmação mais interessante. Tá? Então, essa média de 200 aqui na cara que atrapalhou um pouco. Só quando ela rompeu essa estrutura aqui nos cinco minutos, fez um padrão de continuidade, e o mercado ele subiu. Então, sempre operar acima de uma média de longo prazo, no meu ponto de vista, eu acho mais interessante, é mais seguro né? é, e seguro aí para você fazer uma operação. O mercado de dólar fechou aqui no patamar. De 26 e meio e vamos analisar juntos aí né, onde que o mercado vai abrir. Qual que é o um detalhe importante em relação ao dia de hoje que é importante você se atentar tá É o seguinte hoje turma é dia é, de rolagem tá é dia de rolagem de dólar, Ok Então a gente precisa prestar é, bastante atenção, Tá? Nessa, nessas movimentações. Então, o que, que é dia de, dia de rolagem? Todo mês tá? é, encerram-se os contratos de dólar futuro. Então, hoje termina a série U, né? U de Urubu. E começa uma série nova tá? aí para frente. Então, é, muito cuidado para você que deseja operar dólar, é importante que você opere a nova série do dólar. Então, o que, que você tem hoje? Você tem rolagem de contrato de dólar, você tem às 9h15 da manhã ADP, variação de emprego privado nos Estados Unidos, tudo agora na parte da manhã. Então, isso gera muito distor muita distorção de preço. Então, preste aí é, bastante cuidado. Tá? É... na confirmação. Tudo bem? Muito cuidado aí nas aberturas, eu vou acompanhar aqui com você. Tudo bem? Você que é novo ou nova aqui no YouTube? Aproveita, se você é novo ou nova para se inscrever aqui embaixo agora, tá? Antes do pregão abrir, você sempre estar tá recebendo aí é os vídeos, os morning calls, as lives que fazemos, ou seja, é muito bacana ter você por aqui. Vai ser muito bacana você participar aqui de todas as, as imersões aqui conosco. Vai ser muito bacana. Obviamente, se você tiver curtindo, né, se fizer sentido a você, depois deixa o seu like aqui na parte de baixo, beleza? Tamo junto. E você que está chegando na sala fechada de operações, bom dia para você. Seja muito bem-vindo. Seja muito bem-vinda. Um excelente tá pregão aí para todo mundo. Beleza? Tamo junto. Então é nós. Bora lá para a gente acompanhar tá, as aberturas de mercado. Para você que pergunta tá é, Marquinho, qual é o contrato que eu sigo né? a partir de agora no mercado de dólar. Então o novo contrato é o wdOV de Vitória da tá? 22. Para você que pergunta aí é, pô Marquinho, qual que é o, o contrato de dólar que eu preciso operar agora? então é o wDOV. De Vitória 22, beleza? Vou ficar com você aqui para a gente acompanhar. Cuidado né? é... nessa volatilidade, porque é rolagem de contrato a partir de agora. Tudo bem? O que, que eu aconselho? Você cuidado, beleza? Pelo seguinte motivo: quando você tem dias de rolagem de contrato, é muito natural que você tenha algumas travas de segurança que são feitas na bolsa, principalmente pelas assets. Então, o que você vai verificar agora na parte da, é, na parte da manhã? Vou colocar aqui para você ver. Vendo assim, talvez fique um pouquinho mais fácil de você entender. Bora lá. Então, o que você vai ter aqui? Quando você coloca na sua grade de cotação é, o mercado de futuros, que é o mercado de índice, mercado de dólar, o que está acontecendo agora na parte da manhã? Os players de mercado eles estão comprados em índice futuro e estão comprados em dólar futuro. Ou seja, eles estão comprados nos dois ativos. Isso é normal acontecer em dia de último pregão e principalmente em dia de rolagem. Então, eles estão encerrando o número de contratos da série U e migrando para a Série V. Ok? Então você vai ter uma rolagem de contrato, uma maneira preventiva de você travar essas operações enquanto a rolagem ela é feita, é justamente você agressivar para o mesmo lado. Então você vai ver o um índice futuro subindo e um dólar futuro subindo também. Isso gera bastante volatilidade, gera uma distorção de preço muito grande. Então, tome bastante cuidado para operar mercado de futuros, pelo menos até umas 9h15 da manhã. Porque 915 também sai a ADP. Onde vai ficar mais tranquilo e tranquila você operar? Quando os dois mercados né, abrirem a boca de jacaré um para cima, um para baixo, ou vice-versa. Índice subindo, dólar caindo, ou índice caindo, dólar subindo. Okay? Agora o mercado já amanhece completamente diferente de todos os dias os dois, as principais instituições financeiras compradas para o mesmo lado. Okay? Então você vai presenciar um índice futuro subindo. E um dólar futuro subindo aqui também. Então preste bastante atenção. Mais atenção ainda no mercado de dólar por causa da distorção é, de preço de mercado. Ok? Tranquilo? Então, bastante cuidado aí nessa distorção de preço. Fechou? Então, bora lá. Vou te passar aqui algumas alternativas que eu vejo para o mercado de índice para o mercado de dólar, tá mas eu particularmente eu vou operar só depois das h tá mas eu vou te dar algumas alternativas. O que, que eu vou prestar bastante atenção? Primeiro no mercado de índice futuro no gráfico de 5 minutos. O mercado de índice futuro ele teve uma desvalorização muito grande na manhã de ontem. Você pode ver o um índice futuro caindo quase que 3 mil pontos é muita coisa. Então é natural que o mercado tende a fazer uma correção de preço. Então, o que, que a gente tem aqui nessa estrutura? A gente tem um pivô anterior aqui nos cinco minutos. Ok? O que, que a gente percebe? O mercado tem exatamente aqui um pivô nessa estrutura de mercado. E o mercado consegue romper o pivô anterior. Sendo assim, o que, que a gente faz? A gente sai aqui debaixo do candle, 69, coloca aqui no corpo da barra do e 89, você vai ter alguns alvos tá? de FIBO aqui para a parte superior. Então, os alvos, caso eles se mantenham em alta, são esses daqui para cima. Eu não operaria esse rompimento de mercado. Tá, primeiro, se você quisesse operar esse rompimento, você teria que colocar uma compra na máxima, seu stop está na mínima. Você vai usar stop técnico, acaba sendo bastante inviável, porque se você tomar um stop desse, é um stop de 640 pontos. Não faz sentido se operar algo assim. Ok? O que, que você tem que prestar um pouco mais de atenção? É, em relação ao mercado de índice, você tem aqui duas confirmações a menos. Tá? que também, se você for operar, opere com a mão mais leve, não vai com muita sede ao pote, não. Você tem a view up do dia anterior que mostra que o índice futuro ele ainda é vendedor. E você tem a média de 200 aritmética, mostrando que no longo espaço de tempo o índice ainda é vendedor. Então você tem duas confirmações a menos aqui para sair agressivando, que nem um louco, nem uma louca aí, no bom sentido, boletando alto. Então, tome muito cuidado tá? com esse, com essa com essa questão. Okay? A princípio, o índice está querendo ganhar fôlego para começar a subir. Só que qual que é o grande lance aqui? É, o mercado financeiro vai guardar bastante às 9 h da manhã a ADP, o Índice de Emprego Privado nos Estados Unidos. E aí vai ter uma confirmação a mais, porque pode ser que saia a 9h15 a notícia, surpreenda o mercado, e o índice futuro, do jeito que ele subiu, ele devolve na cara de todo mundo aí, pô... Vai ser interessante. Mas a princípio, o mercado respira tá? para uma movimentação de alta. O que, que eu sempre vou te sugerir? Quando você tem uma, um indicador importante que sai às 9h15 e você tem duas confirmações a menos aqui para você agressivar o mercado, qual alternativa você tem? Você cair o tempo gráfico de repente para dois minutos. Então, ao invés de se operar no 5, cai o tempo gráfico para o 2. Que às vezes no dois minutos você vai encontrar alternativas, tá? Que eu já vi uma galera aí dentro da BTV, da sala fechada de operações, já agressivando aí nas operações, tá? Então, o que, que você pode é, é, fazer? Quando você cai o tempo gráfico, você pode encontrar outras alternativas, né, para fazer operações, e caso você tome um stop. É, que pode acontecer, o seu stop é mais barato do que você fazer nos cinco minutos, tá? Então, você tem aí é, alternativas, tá? Então, eu particularmente, eu aguardaria 9 h para ter uma confirmação mais interessante, tá? Dessa posição, ok? Eu acharia mais seguro, né? Mais conservador, tá? É, nesse caso, ok? Acho que seria mais conservador. E aí, passando às 9 h eu vejo a possibilidade de um pullback aqui pelas médias para tentar atingir alvo de FIBO, eu vejo a possibilidade nos dois minutos de pegar um pullback de mercado para atingir alvo de FIBO, um setup da continuidade, ou seja, com stops menores, com retornos mais interessantes. Né? São 9 e 8, a notícia sai daqui 7 minutos e pode chacoalhar o mercado. Tá? É, em relação ao mercado de dólar, o que, que a gente tem aqui no dólar né, em específico? Se a gente for é, observar, hoje é dia de rolagem, eu não gosto de operar em dia de rolagem de dólares, geralmente eu aguardo mais alguns minutos, porque tem uma distorção de preço muito grande de um contrato para outro, né? mas algumas coisas podem né, chamar atenção. Por exemplo, quando você pega aqui é, esse último pivô que foi feito aqui no mercado de dólar, e você traça um fibo para cima, saindo aqui debaixo do Kindle 102, até a máxima do do 107, o que, que a gente vai perceber? É, o mercado de dólar está muito próximo do terceiro alvo de fibra, que é o 97,5%. Então, se você pensa, cara, eu vou entrar comprado no rompimento dessa barra aqui. Se você entra comprado no rompimento dessa barra, o seu stop tem que estar tá na mínima. Então, pensa comigo, o seu alvo está aqui, seu destino é 6,5%. O seu stop está aqui embaixo, é 22 pontos de stop. Ou seja, o risco versus o retorno, não vale tanto a pena assim, tem que tomar muito cuidado. Por isso que pode enganar, pode surpreender essa movimentação. Ok? Então, seria mais interessante, de repente, é, aguardar né, é, exatamente o. O candle, né, às 9h15 da manhã. O que, que eu vejo? Tá? Eu, eu vejo que o, o dólar ele rompe, mas ele tá longe da 20 e está muito longe da 200. Então, eu acho né, que se de repente o mercado perder a mínima do candle 2, né, se ele perder, obviamente, eu acho que ele pode devolver aqui o dólar. Então, aguarda às 9h15. Tá? Aí você vai ter a confirmação. Se o dólar perde o quente de número 2 e pode devolver, ou ele chega no terceiro alvo, faz um pivô, ou seja, ele faz arma um pivô no terceiro alvo de FIBO, que se caso ele venha a romper o pivô, aí você vai ter novos alvos de FIBO para o dólar para cima para pegar uma movimentação muito grande. Tá? Então, eu particularmente, eu esperaria. O mercado está trabalhando aí. Ó. Deixa eu colocar cravadinho para você. Ele acabou de chegar no terceiro alvo, acabou de cravar. Então toma bastante cuidado. Beleza? Você vê que o alvo aqui é no 96. Então, candle de número 3, a máxima é no 96. Então, cuidado, tá? Eu só operaria comprado no mercado de dólar aguardando é, a ADP. E se ele tivesse condições né, de fazer um pullback de mercado, para se ele rompesse, romperia terceiro alvo, aí eu pego um Fibonacci um pouco mais macro aqui dessa estrutura para atingir o alvo de Fibo é, lá na parte superior. Tá? Então, eu aguardo aí a, a ADP, índice de preço, variação de emprego privado nos Estados Unidos. Beleza? Tranquilo, turma? Bom, eu, vamos, vamos aguardar, vou ficar aqui com você, tá? Para a gente aguardar junto aí as movimentações, tá bom? Curtiu? Galera do YouTube, tranquilo? Vamos aguardar aí alguns minutinhos, tá? Por enquanto eu não estou fazendo nada, estou aguardando a notícia, tá? Para saber como que o mercado vai reagir. Beleza? Importante, turma, é seguinte, Peço licença aqui para todos vocês enquanto eu não vejo nada. Estou aguardando a notícia, tá? Ó, estou deixando aqui a galera do YouTube. Se liga aí no chat, na descrição aqui do Morning Call. Se liga nesse link que eu estou colocando aqui para vocês. A galera também da sala fechada de operações da BTV, se liga no link aí também, tá, Turma? Tá chegando o nosso grande evento presencial aqui em São Paulo. Tá, o evento Next, um evento que vai acontecer não esse sábado, o outro, dia 10 de setembro, na região central de São Paulo, próxima Avenida Paulista, tá? Um evento presencial de bolsa de valores com as principais personalidades do mercado financeiro, uma imersão de alto nível presencial em São Paulo. É um sábado, começa às 9 horas da manhã, é o dia inteiro, com muitas atrações, dinâmicas, dicas sacadas, insights, painel de traders com os melhores profissionais do mercado. Tá? Se você quer ter essa experiência de participar de um evento presencial em São Paulo, de alto nível, tá? faço um convite a todos vocês. Tá? Se você quiser participar, clique aqui no botão de compre seu ingresso. O ingresso é apenas R$ 50,00. É um valor simbólico que a gente vai reverter para instituições de caridade em cestas básicas, ou seja, o um valor para a gente ajudar a galera que está precisando nesse momento de dificuldade. Se for interessante para você, basta você vir aqui colocar o seu nome, e-mail, telefone e clicar no botão de comprar. Ok? Você adquire o seu ingresso, coloca os seus dados tudo direitinho, apenas uma taxa simbólica que você pode pagar no cartão, no boleto ou PIX. Show! Assim que você finalizar a sua compra, você recebe por e-mail os dados do evento e um QR Code para você apresentar no dia do evento. E aí você vai ter uma experiência maravilhosa. Para você que é da BTV, da sala fechada de operações, você tem entrada gratuita no evento. Então, a gente vai disponibilizar aqui no chat para você o seu cupom de desconto e basta você vir aqui em cima. Ó. Você tem cupom de desconto? Clique aqui e informe o código do seu cupom de desconto. Então, se você é da BTV, você tem entrada gratuita. Ou seja, vai ficar zerado, é só você colocar o seu cupom de desconto aqui, digitar. E aplicar o cupom de desconto. Você vai ver que vai ficar zerado aqui, você tem entrada gratuita. Então, você que é da BTV, da sala fechada de operações, assinante ativo e ativa, você tem entrada gratuita. Se você quiser levar um convidado, um convidado, um pai, uma mãe, um tio, um colega de trabalho, um vizinho, essa pessoa paga 50 reais. Você que é da BTV, você tem entrada gratuita. Tá? Então fica aí a dica: será. Tá? Dia 10 de setembro, beleza? Para a galera da BTV, estou deixando aqui o cupom de desconto para vocês. Tá? Então se liga aí no chat, a galera da BTV, o cupom de desconto. Só você digitar esse cupom de desconto, tá? E aí você vai é, ter o seu desconto a partir de agora. Então, aproveita aí a oportunidade, beleza? Bom, turma, saiu a notícia. Vamos dar uma notícia, olhar a notícia aqui. O calendário econômico, como é que saiu a ADP? Bora lá. Vamos dar uma olhadinha aqui. Pá, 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 pá. Então, ó, a variação de emprego privado nos Estados Unidos. A probabilidade era ter criado 288 mil empregos, então veio abaixo tá, dessa expectativa. Como veio abaixo da expectativa, tá, é natural que o dólar né, tenha uma certa dificuldade de superar a movimentação. Então, o que a gente precisa prestar atenção aqui, é, no mercado de dólar, só para você entender, fazer um resumo do dólar, um resumo do índice, para eu seguir aqui com a galera da, da sala fechada de operações. Então, bora lá. Quando você pega aqui esse último pivô que foi feito no mercado, essa última correção de preço, aqui, ó, essa última correção, e você traça um Fibonacci projetado aqui da mínima do QEM do 102 até a máxima aqui do QEM do 107, o que, que você vai perceber? O mercado ele rompe topo anterior, mas é, ele rompe próximo do terceiro alvo. Então, você percebe como que ele crava no terceiro alvo de Fibo aqui. Quando ele crava no terceiro alvo, você tem que tomar muito cuidado para comprar nesse rompimento, porque o alvo já está logo aqui na tua cara. Então, tem que tomar muito cuidado. Por isso que eu falei, cuidado para comprar dólar. Tá? É, o que, que seria interessante? Onde passa... Se tornar um pouco mais seguro, né? E segura para você começar a comprar mais dólar. Né? Nessa situação, seria interessante, né, deixa eu tirar esse alvo aqui. Para você ser mais feliz né, nas operações de compra do mercado de dólar, precisa que o dólar consiga romper a máxima do terceiro alvo, que é esse quinto de número 3. Então, ou o mercado faz um pivô, um novo pivô, para a média de 9 vir subindo e ter um novo rompimento de mercado para o dólar continuar essa movimentação de alta, ou seja, a partir daqui de cima, operações na compra são interessantes porque rompe terceiro alvo e aí você vai atingir um terceiro alvo macro, ou seja, pegando o primeiro, segundo, terceiro alvo mais distante, né, para o mercado de dólar. Então, eu optaria mais em operações de, de compra, assim, se ele tivesse condição de romper a máxima do Kindle três rompe terceiro alvo micro vai buscar primeiro segundo terceiro alvo macro pensaria alguma coisa nesse sentido tá é, onde eu pensaria em operações mais de vendas né no mercado de dólar é, a média de 200 está bastante longe né do preço então ele abre margem para uma devolutiva abre margem né então é, se eu perceber que o mercado, ele perde, né? ou seja, ele fecha abaixo da mínima do Kindle 2, ele pode fazer uma movimentação contrária. Ou seja, se ele fecha abaixo do Kindle 2, provavelmente ele vai perder a média de 9. E aí ele pode abrir oportunidade para gradativamente tentar atingir a média né? aqui nesse sentido, a média de 20 e tentar fazer uma devolutiva. Então, eu só pensaria em vendas no mercado de dólar, perdendo a mínima do candle 2, perdendo a média de 9, eu acho que ele pode acelerar a movimentação para baixo. Tá? Então, basicamente, eu marco a mínima do 2, marco a máxima do 3, aguardando aqui uma confirmação mais interessante. Sempre esperando a média de 9 encostar bem próximo do preço aqui para pegar uma movimentação. Ok? Tá? Ah. Um outro detalhe importante também né, é dia de rolagem, né? então você diminua bastante aí o, o número de operações. Outro detalhe para você levar em consideração: como a gente está numa rolagem de contrato da Série V, é importante que você faça né, o Fibolate semanal da barra de número 32. Tá? E como a barra da semana passada. É uma barra vermelha fechamento perto da mínima. É importante que você saia né, daqui de cima do e 32 até a mínima do do 32. E aí você também vai perceber que o dólar ele se aproxima é, forte, né? Deixa eu colocar um pouco mais, um pouco mais certinho aqui para você. Você vai perceber que o dólar ele está também trabalhando, né? Eita, eu vou colocar certinho aqui. Opa! Ele está chegando muito próximo da retração de 38,2, que é um ponto de correção de preço do dólar. Então, é uma faixa bastante delicada. Quando você desce o tempo gráfico para 5 minutos, o que, que a gente vai ter exatamente aqui? Essa faixa de preço, tá, que é o, exatamente o 98, é o, é, o, é o ponto de correção do mercado de dólar. Então, por isso que eu falei, né? Pô, eu só vou tentar operar comprado o dólar se ele romper a máxima do Kindle 3, que ele rompe terceiro alvo de FIBO do pivô do dia anterior, ele fecha acima da região de retração do semanal. E aí ele pode ter grandes chances de atingir novos alvos de FIBO né? lá na parte superior. Então, tomar bastante cuidado, é importante que você tenha essa confirmação aqui no dólar, porque se ele tiver dificuldade de passar a probabilidade de uma devolutiva aqui do dólar, então sempre entre na confirmação, beleza? É, em relação ao mercado de índice, eu ainda vejo o mercado de índice é, mais comprador, né? Ele rompeu aqui essa estrutura, ele ainda não perdeu nenhum fundo, né? Obviamente ele tem duas confirmações a menos, então para operar com menos contratos, mas os alvos já estão estipulados, né? Aqui na parte superior. Podendo aqui fazer um pullback pela média de 9 exponencial aqui nos 5 minutos para tentar aí alvos de FIBO, né? Lá na parte superior. Beleza? Algumas perspectivas aí que eu vejo. Tá? Bora lá. É, Daniel, como participo da BTV? Aqui na descrição do Morning Call você vai encontrar o link da BTV online.btrader.com.br BTV, sala fechada de operações, você vai ter todas as informações. Marcos, quem eu encontro next poderia ser transmitido ao vivo para nós de outros estados? Infelizmente a gente não terá. É, não teremos, na verdade, né, é, transmissão ao vivo do evento. Vai ser só presencial. Só quem estiver no evento vai saber o que vai acontecer. Mas que a gente está avisando com antecedência para quem de repente for de fora de São Paulo gostaria né, de vir a São Paulo quem é do interior da baixada ou estados próximos também quiser fazer um bate volta aqui vai ser bastante interessante né a presença aí de todos vocês beleza tranquilo galera bom galera do YouTube eu vou continuar aqui com a galera da BTV da sala fechada de operações tá é... Se eu for dar uma dica para você, se você quiser operar, eu acho que você vai ser mais assertivo e mais assertivo a partir das 10. Se você gosta de operar índice futuro. É, se você gosta de operar dólar, hoje é dia de rolagem, então você tem uma distorção de preço grande. Diminua a mão, beleza? Não vai com tanta sede ao pote assim. Diminui, porque você ainda está na distorção. E essa rolagem ela vai até às 6 horas da tarde. Então, tem uma distorção de preço, gera mais violação. Então, toma. Um pouquinho de cuidado, não opere com contratos muito elevados. Cai a mão aí no dia de hoje. Beleza? Galera do YouTube, um excelente pregão, um excelente dia a todos vocês. Qualquer tipo de dúvida que eventualmente você possa ter aqui na descrição do YouTube, você vai encontrar as nossas redes sociais, telefone e WhatsApp da escola, todos os links né, de tudo, para você entrar em contato. Galera da sala, a gente continua aí com vocês. Tamo junto, YouTube! Valeu, bom pregão e bom dia. BTV, bora continuar. Vamos lá. Tchau, tchau.